Prosseguindo no estudo dos Evangelhos, estamos na página 89, vamos agora ao item 7. Jesus vai ser desafiado. Com que autoridades fazes isso? Então vamos começar a nossa leitura pelo Evangelho de Lucas. Não tem a sua Bíblia aberta, nós vamos lendo várias referências, lembrando que nós estamos fazendo uma harmonia dos evangelhos, então estudamos os evangelhos em paralelo, né? Isso melhora o nosso entendimento, ok? Então vamos ler Lucas capítulo 20, versículo 1, que diz o seguinte: e aconteceu num daqueles dias que, estando ele ensinando o povo no templo e anunciando o evangelho, sobrevieram os principais dos sacerdotes e os escribas com os anciãos. Então aqui, Lucas, ele citou sacerdotes, escribas e anciãos. Desse grupo fazia parte também, claro, os saduceus e os fariseus. Lucas citou esses três aqui. Anciãos eram as pessoas mais experientes de Israel, né? Era uma sociedade patriarcal. Lembre-se que ancião significa presbítero, né? Era uma sociedade patriarcal. E os mais experientes, ainda que eles não fossem sacerdote e escriba, eles tinham uma influência na cultura e na vida de Israel, né? Bom, vamos agora para Mateus, capítulo 21. O versículo 23, que diz o seguinte: e chegando ao templo, acercaram-se dele, estando já ensinando, os príncipes dos sacerdotes e os anciãos do povo, dizendo: com que autoridade fazem isso? E quem te deu tal autoridade? Nós sabemos que eles procuram uma oportunidade para matar Jesus. Eles querem pegar uma palavra de Jesus para justificar diante do povo a morte de Jesus, porque eles querem matar Jesus, né? Bom, no versículo 24 diz: e Jesus respondendo disse-lhes: eu também vos perguntarei uma coisa. Ou seja, Jesus vai usar uma estratégia, porque Jesus não queria responder nesse momento. Vai chegar um momento em que Jesus, ele vai responder claramente diante do sumo sacerdote. Ele vai responder claramente que ele fazia aquelas obras pelo poder de Deus, que ele era filho de Deus, que em breve ele veria ele assentado à direita de Deus, vindo nas nuvens com poder e glória. Tá bom? Claro, falando aí deles, representando Israel e do futuro. Mas nesse momento Jesus não quer falar com eles. Jesus ainda tem muitos sermões, serão 3-4 dias aí de muita pregação. Tá ok? Então, Jesus disse-lhes: eu também vos perguntarei uma coisa. Se má disserdes, também eu vos direi com que autoridade faço isso. E Jesus então pergunta: o batismo de João, está falando de João Batista, claro, né? O batismo de João era, de onde era? Do céu ou dos homens? Ou seja, era um batismo realmente que Deus havia enviado, um batismo, era o batismo de arrependimento. Lembre-se que eu expliquei para vocês que o batismo de João não era um batismo cristão. As pessoas que iam ser batizadas por João, eles não davam testemunho de fé em Jesus, como nós fazemos hoje. Era um batismo de arrependimento. Era um batismo do céu. Não vou confundir, dizer que eu estou falando que não era um batismo do céu. Claro que era um batismo do céu. Mas era um batismo de arrependimento. João, em outros momentos, falava de Jesus como Messias, mas o seu batismo é um batismo de arrependimento. Ok? Pois bem, então Jesus fez essa pergunta. O versículo 25 continua: e pensavam entre si, dizendo:
Se dissermos do céu, ele nos dirá, então por que não crestes? Esses homens, eles participaram junto com Herodes, bom, da morte de João Batista. Eles é que foram enviados a João Batista perguntando, né, quem ele era, se João Batista era Elias, se era um dos profetas. E naquele momento eu mostrei para vocês que eles falaram assim, dize-nos para nós levarmos a quem nos enviou. Quem tinha enviado? Era Herodes. Era Herodes e junto com ele, sacerdotes, né, aqueles que eram colocados no poder por Herodes. Lembre-se que quem colocava o sumo sacerdote na posição de sumo sacerdote era Herodes. Ou Roma. Teve caso que o próprio César de Roma colocou como sumo sacerdote. Então era uma pessoa de confiança. Irmão, sem querer falar em político, seja o governador do Rio de Janeiro, seja o prefeito, seja o presidente do Brasil, o mundo da política é um mundo problemático. É um mundo que você vê, os acordos são institucionalizados no Brasil. Os acordos são institucionalizados. E as pessoas criticam a venda de voto, mas o voto lá no Congresso, irmão, vamos considerar institucionalizado. É a liderança do partido que ele, hoje no Brasil, ele tem o quê? Ele tem o dinheiro para os políticos fazerem campanha vem de onde hoje? Foi isso mudado há pouco tempo. Vem dos nossos impostos. E esse dinheiro vai para a mão de quem? Vai para as mãos do líder do partido. E ele distribui entre os candidatos. E é sabido, se tem notícia diária aí falando sobre isso. Essas pessoas têm que votar junto com o presidente. Muitos recebem dinheiro, depois nós vemos reclamação, você não votou comigo, porque ainda mentem, né? Recebe, ou seja, vende o voto e depois não vota como vendeu. Ou seja, o mundo dos políticos é um problema sério. Hoje, pense em Herodes. Talvez você esteja dizendo no teu coração, pastor, eu acho que Herodes era, o mundo de Herodes era tão corrupto quanto o mundo do Brasil, e talvez você esteja até certo. Bom, mas Herodes era extremamente corrupto, né? Então, quem ele iria colocar como sumo sacerdote? Alguém que aceitava a corrupção dele. É por isso que o sumo sacerdote dos dias do Novo Testamento era um saduceu. Um homem que não acreditava na integridade da Bíblia, né? Da Tanakh. O Antigo Testamento eles chamavam de Tanakh, né? Então, a corrupção era muito grande. Então, esses homens, eles não acreditavam em João Batista e não acreditavam em Jesus. Eles estavam realmente corrompidos. E essa corrupção cegava o entendimento deles. Eles não conseguiam ver que Jesus era o Messias. Eles não conseguiam ver isso. O versículo 27, ainda de Mateus, diz: e respondendo a Jesus, disseram: não sabemos. Ele disse-lhes: nem eu vos digo com que autoridade faço isso. O motivo da pergunta não era aprendizado. O motivo da pergunta era colocar alguma cilada diante de Jesus. Então, por isso que Jesus não quis responder. E nós veremos que após isso, é importante nós fazermos um estudo sequencial dos evangélicos, harmônico, né? Jesus vai falar uma série de parábolas, e o alvo dessas parábolas são as autoridades judaicas. O comentário do nosso livro conclui esse tópico dizendo o seguinte: note que Jesus recusou a declarar a verdadeira razão pela qual fazia esses milagres. Isso nos traz a seguinte lição: os ímpios não devem ouvir determinadas verdades do Evangelho. Essas autoridades, né, sacerdotes e escribas e anciãos que foram citados por Lucas nesse momento, Mateus citou sacerdotes e anciãos, e colocando aqui também os fariseus, os saduceus, todos eles, essas autoridades, eles eram ímpios.
eles eram ímpios. Por isso eu coloquei para vocês. Para estar ao lado de Herodes, para ser um eleito de Herodes, tinha que ser um corrupto. Tinha que ser um corrupto. E eu comparei a situação do Brasil, falando da política do Brasil, que existe um histórico triste de corrupção, um histórico triste de corrupção. Eu vou contar para vocês um exemplo, né? Vou contar um exemplo de corrupção no Brasil hoje, e para vocês poderem entender a corrupção naquele período. Eu estava vendo o noticiário ontem, dia 11 de setembro, dia de desastre, né? Saiu um noticiário que o governo brasileiro ele vai punir os militares que na década de 60 eles mataram um militante comunista. Se o militar estiver morto, os familiares dele serão punidos, como terão que indenizar a família do comunista que foi morto. Eu fui na história pesquisar sobre aquele comunista, agora eu não me lembro o nome dele, né? Eu fui na história pesquisar o nome daquele comunista e a vida dele. Eu vi como ele foi morto. Ele foi morto numa operação do exército, né? Uma operação da polícia, ou seja, os familiares que serão punidos hoje, presta atenção, o que é a corrupção? Os policiais e os seus familiares serão punidos hoje, eles mataram ele numa operação. Eles chegaram, renderam ele, está preso, renda-se. O que que o homem tem que fazer? Se a autoridade policial rendeu ele, ele tem que levantar as mãos e se entregar. E a história comprova que ele estava dentro de um carro, ele virou para se pegar algo. Os policiais pegaram e atiraram nele. Essa história é comprovada. Tá bom? E aí depois fala assim, não, mas ele não ia pegar arma, porque não encontraram arma no carro. Ele ia pegar uma pílula de cianeto, uma pílula que é um veneno para aqueles, normalmente os comunistas faziam isso, cometendo suicídio. Os policiais viram o movimento, tiveram que atirar nele. E esse homem quem é? Ele tinha matado diversas pessoas, até civil, pegou um americano, sequestrou um americano. Ah, você é americano? Quem você é, não era militar, não era nada, mas matou ele. Porque americano tem que morrer, porque isso dá ibope para a nossa causa. E ele matou diversas pessoas, fez diversos assaltos. Né? Os militantes que trabalhavam com ele, você encontra eles hoje, encontra a entrevista deles, eles falando, olha, nós temos que reconhecer que, na verdade, nós queríamos implantar uma ditadura no Brasil. A ditadura do ateísmo, do comunismo, tá ok? Esse grupo que esse homem fazia parte, ele matou até outros comunistas, dizendo, você delatou alguém, matava até outros comunistas. Esse homem é um bandido, mas o Estado brasileiro vai indenizar as famílias desse homem e até os familiares dos militares e os militares vivos que participaram daquela operação vão ter que indenizar. Eu, sinceridade, se alguém falasse, ele só tem um emprego, você trabalhar como militar e perseguir bandido. Eu falei, rapaz, tá escado eu daqui 20 anos, 30 anos, ou meu filho daqui a 50 anos, ter que indenizar porque o governo brasileiro hoje quer valorizar aqueles comunistas. Comunistas assassinos, eles dizem, não, mas aquela era uma causa pela liberdade do Brasil. Os companheiros deles, os comparsas dele, hoje tem entrevista deles dizendo, não era para libertar o Brasil, era para implantar uma ditadura. Mesmo assim, foi anunciado ontem, 11 de setembro. Então a corrupção, esse exemplo de corrupção atual, super atual do Brasil, porque isso é uma corrupção. Isso é uma corrupção, né? Era o que acontecia em Israel. Então, se eu fosse sacerdote, eu nunca vou querer ser sumo sacerdote. Porque para ser sumo sacerdote, tinha que estar do lado de Herodes. E os sacerdotes que, vamos dizer, de alguma maneira tinham algum favor especial,
ele tinha que se corromper também. Haviam sacerdotes corretos? Havia. Bom, o sacerdote correto que nós conhecemos desse período já estava morto, João Batista, né? Mas ele não estava nem no templo. Ele estava no deserto pregando. Provavelmente porque João Batista foi para o deserto? Porque estar no templo naqueles dias era perigoso, era problemático. Você estava vendo a corrupção a todo momento ao seu lado. Essa foi provavelmente a razão que João Batista falou: olha, eu sou filho de sacerdote, tenho direito ao sacerdócio, gostaria de estar aqui cumprindo a missão de Deus, mas aqui não dá. E eu sei que você deve estar falando no seu coração: pastor, isso parece que está falando das igrejas desses dias atuais, né? E